subestabelecimento com reserva de poderes. O que isso significa? Esse será o assunto do vídeo de hoje, que é mais uma dúvida processual que pode ocorrer quando você estiver acompanhando o seu processo. É muito importante que você assista esse vídeo até o final, para que você não perca nenhum detalhe. Caso a sua dúvida seja sobre subestabelecimento sem reserva de poderes, eu vou pedir para que vocês fiquem ligados no nosso canal, porque esse assunto também foi gravado e ele irá ao ar em breve. Primeiramente, eu peço encarecidamente que você curta esse vídeo, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho abaixo para ser notificado sobre todos os vídeos postados. Se você tiver interesse em entrar em contato conosco do escritório, confira as descrições dos nossos vídeos, porque lá constam todos os nossos canais de atendimento. Mas, de toda maneira, o nosso site é o duartemoral.com e estamos no Facebook e no Instagram pelo @duartemoraladv. Olá para você que está me assistindo. Se você ainda não me conhece, meu nome é Ana Beatriz Moral, eu sou advogada da Duarte Moral Advogados. Como eu disse, hoje eu separei uma expressão para explicar absolutamente tudo para vocês, que é o subestabelecimento com reserva de poderes. Subestabelecimento consiste no ato pelo qual é feita a substituição da pessoa para a qual você outorgou poderes para realizar atos em seu nome por meio de procuração. Sendo que você, que ali cedeu os poderes para a pessoa, pode concordar ou não com esse subestabelecimento. O subestabelecimento, ele encontra-se previsto no artigo 655 e demais do Código Civil e pode ser parcial ou total. No vídeo de hoje, nós vamos abordar o subestabelecimento parcial. Na prática, como que você pode vislumbrar essa situação? Por exemplo, o advogado que eventualmente você contratou para atuar em seu processo não pode comparecer a uma audiência presencial designada em uma outra comarca, isto é, em um outro município, em um outro estado, em uma outra região. O advogado que não conseguirá comparecer, ele pode subestabelecer os poderes que você cedeu a ele para atuar em seu nome com reservas, isto é, parcialmente, para um outro advogado atuar, então, nessa audiência que ele não pode comparecer. Essa é uma situação extremamente comum nos processos, principalmente em se tratando de audiências. Quando, eventualmente, o advogado não consegue comparecer, ele tem essa possibilidade de, então, para aquele ato, isto é, para aquela audiência, ceder os seus poderes parcialmente, apenas e exclusivamente para que aquele advogado faça, então, a audiência em seu nome. No subestabelecimento parcial, é muito importante que conste especificamente quais são os atos que aquele outro advogado ou que aquela outra pessoa, sendo um outro exemplo, pode praticar, então, em seu nome. O subestabelecimento parcial não significa que aquela pessoa não irá nunca mais atuar em seu nome. A questão não é essa. Como ele é exatamente parcial, isso apenas significa que ele será substituído por uma outra pessoa para realizar alguns atos específicos. É muito importante, novamente, reiterando que todos os atos em que ele será substituído serão especificados no subestabelecimento, até para não gerar nenhuma dúvida ou discussão a respeito. Esse era o assunto do vídeo de hoje. Agora, se você tem interesse em saber o que significa subestabelecimento sem reserva de poderes, fique atento no nosso canal, porque ele em breve será publicado. Além disso, se a sua dúvida não era a do vídeo de hoje, eu aconselho fortemente que confira a nossa playlist sobre dúvidas processuais, porque eu tenho certeza que a sua dúvida estará ali e ela será sanada. Eu vou deixá-la aqui ao final. Caso você queira, é só clicar aqui embaixo. Obrigada a você que ficou comigo até o final. Eu peço novamente que curta esse vídeo, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho abaixo para ser notificado sobre todos os vídeos postados. Caso queira entrar em contato conosco, o nosso site é duartemoral.com e estamos no Facebook e no Instagram pelo @duartemoraladv. Muito obrigada e até o próximo vídeo.